Muito bem, turbo. Está pronto para correr? Olhe seu calendário de corridas e vença uma delas. É uma pista cheia de sobe e desce. Tome muito cuidado nas curvas inclinadas. Mantenha a concentração e recupere a posição. Alguém rodou logo aí na sua frente. Perto dele, a posição pode ser nossa. Estamos no pelotão do meio, dá para melhorar ainda mais. O líder já recebeu a bandeirada.